Norte Bombas 2023. Origem, todos uma só vida. E os preparativos estão a todo vapor. É a primeira vez que o Railson Montim trabalha na produção do Festival Norte Bombás. Além de garantir a renda familiar, a satisfação de entregar um excelente trabalho que fala pela emoção. Sempre uma expectativa para bons progressos, né, no nosso trabalho, desempenho e decorrer do andamento para melhor, para ter um bom resultado na frente. Profissionais se unem para preparar o cenário que promete mexer com os sentimentos do público. Eu acredito que a gente vai estar levando um cenário maravilhoso mais uma vez para dentro do espetáculo, da live Norte Bombás. E a gente espera sempre o melhor e que a gente possa agradar o público que esteja lá dentro. O evento deste ano proporciona a valorização aos povos indígenas e a importância da união na preservação da natureza, com o tema Origem, todos numa só vida. É a TV Norte trazendo um pouco da nossa cosmovisão, da cosmogonia, cosmologia indígena para você que vai assistir em casa, para você que vai até o Copacabana assistir esse espetáculo com vários artistas. Cada detalhe é executado minuciosamente e delicadamente. Aos poucos, as estruturas vão criando vidas, gerando expectativas pelo festival. E o Festival Norte Bombás acontece dia 9 de junho no Copacabana Choperia. A partir das 8 horas da noite e conta com a presença de diversos artistas locais. Os ingressos são gratuitos e podem ser adquiridos no site portalnorte.com.br. Norte Bombás 2023. Oferecimento Nova Era. Tá no Nova Era. Tá em casa. Apoio Casa das Correias. Cada dia mais perto de você. E Plural Mais. Comunicação corporativa na palma da mão.